entrar em campo, vencer e sair da zona de rebaixamento. Foi assim que o time do River entrou em campo. Do outro lado, o Asa de Arapiraca, que ocupa o G4 da Série C, queria permanecer. Com a bola rolando, as duas equipes faziam um jogo aberto, em busca do gol. E nas arquibancadas, o pai ganhava o abraço carinhoso da filhinha. Já o torcedor que não tinha um bom comportamento, recebia abraços da polícia militar, sendo conduzido para o lado de fora do estádio. Sem querer saber de confusão, River e Asa continuavam em busca do gol. Galo de Aço é a força que vem das arquibancadas para o time do River. Só que dentro de campo, o Galo de Aço não consegue encontrar os resultados positivos. Depois desse empate em 0-0 dentro de casa contra o Asa de Arapiraca, a situação do River fica complicadíssima dentro do Brasileirão da Série C. Dos 4 jogos que tem que fazer dentro de casa, um já foi o empate. Agora restam 3 e mais 2 jogos fora. Resta saber se o River realmente vai ser de aço para permanecer na Série C do Campeonato Brasileiro. Com a palavra, o técnico Vica. Nós precisávamos da vitória e não conseguimos. Agora, ainda, matematicamente, você tem chance. Nós temos aqui que nos preparar bem para esse sábado. Porque daí sim, nós precisamos dessa vitória se quiser pensar ainda em ter alguma chance de sair dessa zona de rebaixamento. Resumindo a história, mais uma decisão. É, sempre. Para nós não está tendo um jogo que não pode ser encarado de outra maneira. Tem que ser encarado como uma verdadeira decisão. Então é a última oportunidade que nós temos, né? Dentro de casa aqui, numa sequência de 2 jogos, de pelo menos a gente fechar aí com 4 pontos. É ruim. Tinha que ser 6 pontos, mas você tem que trabalhar agora em cima desse resultado no final de semana, que é mais 3 pontos.